Mitsubishi Motorsports é um rally mais tradicional de regularidade da Mitsubishi, voltado para toda a família, para criança, pai, filho, cachorro, avós. Todo mundo pode participar. Basta tirar seu 4x4 da garagem e vir passar um dia divertido e especial. A gente quis fazer um passeio diferente, um dia diferente do Dia dos Pais. Então, por esse motivo, a gente está aqui em Cunha, uma cidade maravilhosa, acolhedora. Um dia maravilhoso, uma organização maravilhosa da Mitsubishi. Quando eu tive a ideia de voltar a competir, eu falei, vou fazer com meu filho, que aí é mais diversão, né? E aí comprei o carro para isso. No começo, ele ia de Zequinha, eu fazia com meu outro filho, ele ia de Zequinha. Ele aprendeu olhando, me pediu um dia para navegar, e aí trocamos de dupla e passei a fazer com ele. O relacionamento familiar entre pai e filho só tende a melhorar a união dos dois, né? Família sempre é complicado, né? Sempre um quer ter a razão e o outro também, né? Mas eu acho que vai ser engraçado. Nós já fizemos uma prova 2 anos atrás com meu outro filho pequeno, de 10 anos, o outro filho de Zequinha. Então já tem uma segunda geração que eu estou treinando para depois substituir ele. Ele atingiu a idade e depois disso não parou mais. O 4x4 é uma diversão e vai contagiando toda a família. Paixão de pai para filho. Com certeza, rally é uma paixão que vem de pai para filho. Só tirar o carro da garagem e ver. Vamos ver se depois ficar realmente muito no sangue, a gente vê outro carro só para isso, mas é o carro do dia a dia. O carro não tem nenhuma preparação, saiu assim da concessionária, inclusive está com 2 meses de uso. A única diferença é que quando sair daqui vai ter que lavar, essa é a única necessidade. Feliz Dia dos Pais! Feliz Dia dos Pais! Feliz Dia dos Pais para todos! Feliz Dia dos Pais!